Olá, estão faltando 13 minutos para as 12 horas. E aí, estava com saudade do nosso programa? Eu já estava com saudade de você, que é o melhor telespectador do mundo. Hoje, dia 16 de agosto de 2021, segunda-feira, primeiro dia útil da semana. E a gente já começa com informação aí no celular. Vamos para os nossos destaques do programa de hoje, que está assim, ó, cheio de notícias para você e com a sua participação também. Porque o nosso telefone 9995-4907 não para nem no final de semana. Bombeiros combatem incêndio que atingiu alojamento de funcionários de frigorífico em Mato Grosso. Essa ocorrência do nosso giro de notícias foi lá em Pontes e Lacerda. Mato Grosso contabiliza 505 mil casos e 13.175 vidas perdidas pela Covid-19. Primeira Romaria Ambiental da Juventude acontece no próximo dia 21, sábado próximo. É um evento aberto ao ar livre e para saber todos os detalhes desse evento, eu vou conversar ao vivo hoje mais uma vez com o comandante da 1ª Companhia de Polícia Militar Independente de Polícia Militar Ambiental de Cáceres, Major Itamar. Vacinação contra a Covid-19, hoje, dia 16 de agosto, segunda dose vacinados com AstraZeneca, vacinados até o dia 22/5. Portanto, se você tomou a vacina AstraZeneca até o dia 22 de maio, você deve procurar a Escola Municipal 16 de março, Nova Cáceres, Sadia. Essa é para a zona rural, é para Sadia, aqui bem próximo a Cáceres, né? Se você mora na Sadia, está aqui na cidade, você pode ir até lá, você vai estar se vacinando. 17/8, amanhã, a gente antecipa o cronograma de amanhã, de acordo com a Secretaria Municipal de Saúde. Segunda dose também, vacinados com AstraZeneca, até o dia 25 de maio. Se você tomou a primeira dose da vacina AstraZeneca até o dia 25 de maio, amanhã você deve procurar o drive-thru no Corpo de Bombeiros, das 14 às 20 horas, portanto, a partir das 2 horas da tarde amanhã. Temos também, amanhã, dia 17, vacinados com a Coronavac, até o dia 27 de julho. Até o dia 27 de julho, vacinados com Coronavac, segunda dose, na sala fixa do Corpo de Bombeiros, das 14 às 20 horas também. Das 14 às 20 horas também, amanhã, no Corpo de Bombeiros. Lembrando que se você tomou a primeira dose, independente de AstraZeneca, Coronavac, você tem que tomar a segunda dose. Só assim você estará imunizado. Comunidade escolar em alerta. Pode ter sido registrado o primeiro caso de Covid-19 entre alunos da rede estadual em Cáceres após o início das aulas de modo híbrido. E também temos a resposta. Falamos com o assessor da Secretaria de Educação do Estado, o Jonas. O Jonas nos passou essa informação de que a SEDUC reforça para escolas aplicarem protocolos de biossegurança e plano de contingência, isso com relação à Covid-19. E a gente vai, durante essa semana, ainda fazer uma entrevista com o secretário de Educação do Estado, já que o Jonas nos abriu essa porta. WhatsApp 9995-4907. Esse é o nosso número, é o número para você entrar em contato conosco. Obrigada pelo carinho. E eu já vou dizendo para você que hoje temos um vídeo aqui de um flagrante. Lá no Vila Real, o motorista flagrou e registrou em vídeo uma pessoa parando de carro em frente a um terreno baldio e jogando lixo. Quando foi chamada a atenção, o motorista desceu, foi lá e pegou o lixinho de volta e botou no carro. Então fique esperto, se você tem costume de praticar esse tipo de ação totalmente errada, que agride o meio ambiente, agride a saúde pública, torna feia a nossa cidade, você pode ser flagrado e pode virar notícia aqui, porque a gente vai colocar no ar, sim.
para que você veja. E ainda hoje também recebemos um vídeo de um crime ambiental. Nós vamos estar passando para o Major Itamar e vamos estar comentando sobre esse vídeo ainda na edição de hoje. Quero mandar um alô muito especial para o Marcelo Renato e para o Lucas. Lucas está se recuperando, graças a Deus, daquele grave acidente. Lucas, que Deus te abençoe muito, a você e a sua família. Ficamos na torcida, na oração, para que você se recuperasse. É muito bom ver que você já dá os primeiros passos aí. Temos um vídeo do Lucas. Estamos só aguardando a autorização, se vamos ou não colocar no ar. Mas é muito importante e ficamos muito felizes com o resultado. Logo após o break comercial, já voltamos com a informação. Quer passar momentos agradáveis ao lado da pessoa amada em um lugar sofisticado com muito requinte? Motel Six Sabe é o lugar ideal. Temos apartamento simples, apartamento luxo, suíte hidromassagem e a famosa suíte presidencial. Todos apartamentos decorados para momentos especiais. Temos todos os produtos de sex shop, cremes, fantasias e muito mais. Passe momentos que serão inesquecíveis. O Motel Six Sabe está na Avenida dos Aviadores, bem próximo à cidade universitária. Motel Six Sabe, onde o amor acontece. Clássico, moderno ou esportivo, seja qual for o seu estilo, a ótica e acessórios está repleta de novidades em óculos de grau e de sol com 100% de filtro ultravioleta. Trabalhamos com todos os tipos de lentes para os seus óculos. Temos técnicos especializados para aviar sua receita médica. Ótica e acessórios, aceita suas compras no crediário próprio, no cartão Visa e Mastercard. Ótica e acessórios, duas lojas no coração da cidade, uma na Comandante Balduino 269B e a outra na Coronel José Dulce 216, ao lado do Banco do Brasil. Rodrigo Climatização. Consertos em ar-condicionado, limpeza, manutenção e peças em geral. Somos autorizados nas marcas Eugene e Springer. Temos uma equipe técnica qualificada para melhor lhe atender. Fazemos manutenção em micro-ondas, serviços rápidos e com garantia. Faça seu orçamento conosco. É só ligar 3223-4944 ou 99997922. Estamos localizados na Rua Tapagem, número 416, Centro. Vai construir ou reformar e quer economizar? A Construir Materiais para Construção tem tudo, do piso ao teto. Temos materiais hidráulicos, ferragens, tintas, madeiras e muito mais. Construir Materiais para Construção. Fica localizado na Avenida Tancredo Neves, número 1092, bairro Cavalhada. Telefone 3222-1972. Na Natural Ultragás, você encontra toda a qualidade do gás Ultragás e da água mineral Lebrinha. Ligue agora e receba aí na sua casa, ou se preferir, compre com o caminhão do gás e da água mineral, passando todos os dias aí no seu bairro. Para mais informações, ligue agora 3223-0000 ou 99618-0000. E para você, comerciante, na Natural, você encontra toda a linha de pets e descartáveis da Lebrinha, com o menor preço da cidade. Ligue agora e aproveite 3223-0000 ou 99618-0000. O Padre Jair Fante convida você e sua família a participarem dos festejos de São Luís, padroeiro da cidade de Cáceres, no mês de agosto, adaptados às normas do tempo de pandemia. De 16 a 24, novena em honra a São Luís, na Catedral, às 19 horas. Dia 14, live de São Luís pelos canais Facebook e YouTube da paróquia, às 20h30. Dia 25, alvorada festiva, 6 horas. Missas na Catedral, às 8 e às 10 horas. Para as comunidades, às 17 horas para a juventude e às 19 horas, missa solene de São Luís. No dia 25, ainda a partir das 11 horas, almoço de São Luís e aksoba R$20 no Centro Paroquial São Francisco, Avenida 7 de Setembro. Dia 28, tradicional festival de prêmios computadorizado e transmitido pelos canais Facebook e YouTube da paróquia. 5 bons prêmios às 21 horas, cartelas a R$20. Participem, que São Luís interceda por nós. Chuva de graça.
Estão faltando 4 minutos para o meio-dia. Às vezes, a vida nos pede uma dose extra de coragem para que a gente continue gigante diante de coisas que tentam nos fazer pequenos. Bom dia para você, ainda faltam 4 minutos para o meio-dia e a gente já vai começar o programa de hoje com uma notícia maravilhosa, com um vídeo que vai nos encher assim de esperança, de alegria. Torcemos, oramos, a cidade toda orou, os amigos, enfim, foi uma torcida muito grande. E aqui está o Lucas, ele que foi vítima de acidente no início de julho lá na MT-343, em frente àquele campinho de futebol, aquela polêmica toda que gerou. E o Lucas está aí, ó, se recuperando, recebeu alta. Gratidão ao tio dele, o Marcelo Renato, que nos passou o vídeo. A gente fica muito feliz e imagina a alegria da mãe, porque ninguém sofre mais numa situação dessa do que a mãe. Que bom que você tenha muita saúde, Lucas, que você continue essa recuperação. Você já é um vitorioso diante da situação que você enfrentou. E estamos à disposição. A mãe ainda está se decidindo se ela vai nos dar uma entrevista ou não, porque o que sabemos da família até agora, que a pessoa que causou o acidente, que possivelmente estaria embriagada, havia latinhas de cerveja no carro, que foram fotografadas, filmadas, nós mostramos, até agora não deu nenhuma assistência à família, infelizmente. Então estamos à disposição. Nós já vamos começando o nosso programa com informação. O Major Itamar já está conosco aqui. A gente agradece a presença do Major. Daqui a pouco a gente tem muitos assuntos aqui para tratar. Tem uma denúncia de um crime ambiental que as pessoas parecem...
pode tomar uma proporção desastrosa. Márcia, é o seguinte, nós temos tido várias denúncias aqui na cidade de Cássia. Esse é um exemplo de um fogo assim de grande dimensão, de grande proporção. Nós sabemos que nós temos o corpo de bombeiros aqui na cidade de Cássia, mas o efetivo é pequeno, pelo grande número de demandas. E nós contamos com a colaboração do cidadão na medida da seguinte maneira. Ah, viu um cidadão colocando fogo ali? Verifique onde ele mora, se você o conhece. Quando a guarnição chegar, passe o nome dele para que ele possa ser responsabilizado administrativamente e possa aí sofrer essas consequências. Porque a demanda tem sido cada vez maiores, né? E às vezes a gente não consegue atender toda essa demanda. Outra coisa, contamos também com a colaboração dos cidadãos esses dias, Márcia. Na verdade, nós estamos fazendo policiamento todos os dias, que é um policiamento preventivo das 17 às 18 horas. Eu vi vários cidadãos ali no EMPA colocando fogo. Nós chegamos, orientamos no primeiro momento e os cidadãos colaboraram conosco, foram lá, apagaram e etc. Peço a vocês que antes de colocar qualquer fogo, não coloquem, né? Antes da polícia militar chegar, nem precisa colocar, não coloque, porque isso está prejudicando aos idosos, às crianças principalmente, a questão da respiração e principalmente o meio ambiente no geral. Mais um vídeo, Major, a gente fica muito contente que a nossa população, os nossos telespectadores participam. Isso aqui é naquela rua de trás do cemitério do Junco, do antigo cemitério do Junco. Sim. Olha a situação, está se transformando em um lixão a céu aberto. Exatamente. E quem é responsável por isso? A própria população. Olha a situação, tem tudo aí, tem entulho, tem lixo. E como que fica a situação de quem mora próximo ao local desse, quem tem que passar próximo ao local desse? Márcia, essa é uma questão de saneamento básico. Saneamento básico envolve a questão da água, né? O cuidado que a gente tem que ter com a água, a questão do lixo, nós temos que ter esse cuidado, porque senão há uma proliferação de doenças e, obviamente, quem sofrerá mais com isso é a própria sociedade. A população, se a população não ajudar, nem a Polícia Ambiental, nem qualquer outro órgão público vai conseguir, na verdade, acabar com esse tipo de agressão ao meio ambiente. Então, o que nós pedimos? Eu tenho certeza que não foi apenas um cidadão que jogou tudo esse lixo, foram vários, né? Sim. Sendo que, depois de um certo tempo, esse próprio lixo vai trazer, né, consequências graves para essa sociedade. Por quê? Há uma proliferação de insetos, uma proliferação de animais que vão gerar doenças e essas doenças, obviamente, podem atingir o seu filho, o seu pai, o seu avô e assim sucessivamente. Então, contamos com a colaboração da população que não joguem, que não façam, né, de um lote baldio um lixão. E, obviamente, a Companhia Ambiental está ali para ajudá-los. Muitas das vezes, né, Márcia, uma denúncia, tem um cidadão jogando lixo ali, etc. Pega o máximo de informações para que, quando a guarnição chegar ao local, você possa repassar. Eu tenho uma ideia, por exemplo, o presidente de cada bairro, o presidente da Associação de Moradores, ele pode estar organizando lá com os moradores uma campanha educativa, apelando para que não ajam dessa forma, porque o presidente de bairro espera-se, pelo menos é o natural, de que ele conheça todos os moradores do bairro, ou pelo menos a grande maioria. E a ambiental pode estar indo também fazer palestra, com orientar. Com certeza. Um ambiente aberto, pode ser até debaixo de uma árvore é possível. Não estamos em tempo de chuva, quer dizer, para quem é difícil entender que uma pessoa na fase adulta não tem esse esclarecimento. É difícil de entender. Quer dizer, age deliberadamente, age errado sabendo que está fazendo errado. Porque atear fogo no terreno baldio, num tempo como esse, a gente já não tem umidade relativa do ar. E a queimada urbana é crime o ano todo, não é liberado período nenhum. E jogar lixo em terreno baldio, jogar lixo no quintal do outro, isso é totalmente errado. Então, mas se falta esclarecimento, que tal uma campanha dessa forma? Chama a ambiental, organiza aí com os principais líderes do seu bairro. O presidente de bairro tem que estar atento a essa situação. A gente ouve até mensagem aqui no nosso celular de que há presidentes de bairro que estimulam quando o terreno tá baldio, tá sujo, para que joguem lixo, para que chame atenção. Eu não quero acreditar nisso, porque é uma prática totalmente errada.
E vai sofrer consequências, porque a gente vai começar a mostrar aqui, a pessoa vai começar a ficar com vergonha. Eu chamo a atenção, você que é morador de um local desse, está incomodado? Começa a prestar atenção, viu jogando? Faz um vídeo como fez esse senhor aqui, faz uma foto e manda para a gente vai mostrar aqui. Quem sabe assim, muda essa mentalidade de jogar lixo, de atear fogo, maltratar animais, jogar animais mortos em terrenos baldios. Não é de hoje que a gente fala sobre isso é antigo. Major, as suas considerações finais, obrigada. A gente tem muita mensagem aqui, eu vou estar passando para o Major depois, porque o nosso tempo também está corrido. Márcia, obrigado por mais essa participação. Lembrando que a Márcia deu uma sugestão interessante aqui sobre a questão de palestra. A Companhia Ambiental está à disposição da sociedade. Nós fazemos o nosso trabalho de fiscalização, mas também de orientação, de educação ambiental. E você, cidadão, você, cidadã, contamos com a sua colaboração para a melhoria da nossa cidade. A gente falou sobre queimadas, falamos também sobre lixo, falamos sobre maltratos animais, tudo isso visando a melhoria do meio ambiente, que é, né, querendo ou não, onde nós vivemos, onde nós estamos. Então, se você, cidadão, cidadã, muitas das vezes verificar essa situação, alguém jogando lixo, alguém, ligue para nós que nós vamos fazer o possível para te atender de forma imediata. Outra coisa, nós temos um código de postura aqui que regulamenta esse tipo de coisa, a Lei 1572 de 2000, é um código de postura para que nós, cidadãos, possamos viver tranquilamente nessa sociedade. No mais, eu agradeço a participação, Márcio. A gente agradece. Mais uma vez, presença. A Polícia Ambiental, ela está aqui. Eu sei que são muitos questionamentos, mas é um trabalho que a gente faz junto à sociedade. Muitos cidadãos têm nos procurado, têm ido tomar um café conosco. Para a gente é um motivo de muita alegria responder essas perguntas e também, obviamente, atendê-lo de forma satisfatória. Olha que ponto chega, tem uma telespectadora aqui indignada. Aqui atrás do Caíque tem um terreno baldio. Os próprios moradores limparam, colocaram placas de advertência, mesmo assim tem gente jogando lixo. Aí a gente supõe que seja quem não mora lá perto, porque quem limpou não vai agir dessa forma. Exatamente. Então é terrível. Aí ela fala, palestra para adulto não, para criança e adolescente sim. Mas tem adulto que parece que está precisando, porque essas imagens que mandaram para a gente são adultos. A gente já viu outras imagens, adultos jogando lixo. Não são crianças nem adolescentes, não. Bom, a gente agradece a sua sugestão, Major. Mais uma vez, obrigada pela presença. Uma boa tarde. A gente vai estar falando mais do evento. Vamos estar falando todos os dias aqui, convidando para a Jornada Ambiental que acontece no próximo sábado. Obrigada, boa tarde. E agora, o meu recado é para você. Quer melhorar o seu sorriso? Quem não quer, né? Um sorriso bonito abre portas, né? Então, vamos lá? Odonto Pop. O seu sorriso é o seu cartão postal. Você já deve ter ouvido essa frase. Então venha para o Odonto Pop e passe pelos profissionais altamente qualificados na Odonto Pop. E você pode ter a certeza do que você procura, você vai encontrar lá. Realizamos restauração, tratamento de canal, implante dentário, limpeza, clareamento, raio-x, prótese fixa e móvel. Prótese total e aparelho fixo e removível. Temos sala de espera totalmente climatizada para dar o melhor conforto a você. O Odonto Pop, a clínica especializada do povo, foi premiada em vários destaques do ano como uma das melhores empresas de Cáceres e região. Cuidar da sua saúde bucal é essencial. Então venha e faça o seu orçamento na Odonto Pop, a clínica especializada do povo. Estão faltando só 9 minutos para 1 da tarde. Nós vamos ao intervalo comercial e voltamos em instantes. Não saia daí. Quer combustível de qualidade com muita praticidade? Venha para o Posto Sarita. Contamos com uma completa distribuidora de bebidas, conveniência, temos lanches, porções, tudo isso no centro da cidade, bem pertinho de você. Atendemos também pelo delivery, através do telefone 99914-5073 ou 3223-1662. 10
supermotos no giro premiado. São 10 supermotos, uma em cada giro. Dia 22, o MT Cap vai sortear 10 motos Honda Start no giro premiado. É isso mesmo, uma moto Honda Start em cada giro. Você concorre a 10 supermotos nos giros por apenas R$10 e ajuda a APAE Brasil. Nos prêmios principais tem uma moto Honda Start no primeiro. Uma moto Honda Start no segundo. E um Fiat Mobi no terceiro prêmio. Tudo isso por apenas R$10, só R$10. MT Cap, compre já o seu. A Papelaria Papel Picado está com super promoção, com 20% de desconto no pagamento à vista, nos tênis selecionados das marcas Adidas, Olímpicos e Fila, de vários modelos e cores. Ainda temos chuteiras, shorts, kits para churrasco, canecas, fones e vários objetos decorativos. Estamos com formas de pagamento especial, com desconto à vista e parcelamento no cartão. E a entrega é gratuita. Temos tudo em materiais escolares, escritório, informática e aviamento. Papelaria Papel Picado fica localizada na General Osório, próximo à TV Descalvados. Faça o seu orçamento pelo WhatsApp 99986-4922. Venha economizar e conferir os nossos preços. Forza Fiat Domani! Meu carro novo eu vou comprar! E Fiat Domani é o lugar! Parcelas reduzidas, entrada facilitada, eu de Fiat, com o pé na estrada. Forza Fiat Domani! Argo 1.0 2022, entrada mais parcelas de R$590. Nova Toro com desconto de até R$8.000. É Fiat Domani, oferta imperdível! Acelera, Belo! Forza Fiat Domani! Atenção! Promoção da semana na Lopes Materiais para Construção. Forro PVC 8mm, R$ 25,90 o metro quadrado. Coluna 6m, R$ 149,90. Tinta balde várias cores, R$ 69,90. Porta-teca, R$ 269,90. A Lopes está financiando para pessoa física em até 24 vezes. Pessoa jurídica, 48 vezes. Cartão de crédito em até 7 vezes. CDC Banco do Brasil, João de Barro Bradesco e Construcar Caixa Econômica. Venha para Lopes, você também? Venha! Faltando 6 minutos para 1 da tarde e vai acontecer nos próximos dias aí a abertura da semana dos excepcionais. A APAE é mais um evento da APAE, Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais de Cáceres. O Rony Garcia traz uma prévia do que vai acontecer durante essa semana. Bem, eu converso agora com a Fabiana Doura, ela é diretora da APAE aqui na cidade de Cáceres. Fabiana, fala um pouquinho sobre a programação aí da Semana Nacional da Pessoa com Deficiência Intelectual e também Múltipla. Bom dia, Rony. Bom dia a todos da TV Descalvado. Na sexta-feira, agora, começa a Semana Nacional da Pessoa com Deficiência Intelectual e Múltipla. Na verdade, começa sábado, no dia 21. Mas a nossa abertura solene será no dia 20 do 8, sexta-feira, a partir das 8 horas, aliás, às 8 horas da manhã, né? Com algumas autoridades, a diretoria executiva do da APAE, né? E no dia 23 teremos palestras, tá? No dia 22 teremos missa às 7 horas da manhã na Catedral São Luís, tá? Com a bênção do padre para as pessoas com deficiência intelectual e múltipla, tá? E no dia 23 o tema é inclusão. No dia 24, o tema é sobre tutela e curatela. E no dia 26, o tema é o benefício de prestação continuada, que está previsto na Lei Orgânica de Assistência Social. E no dia 27, o tema será segurança no trânsito para pessoas com deficiência intelectual e múltiplas, com os PRF Ney e Andréia. Tá certo. Obrigado. Mais detalhes dessa reportagem você confere amanhã dentro do SBT Cáceres. E agora eu quero falar para você que quer ficar mais bonita, cuidar das unhas, dos cabelos, enfim, fazer luzes, hidratação, escova. Tudo isso você encontra com ótimos preços. Você vai ver que é possível, sim, dar um trato no seu visual e ficar com a autoestima lá em cima. Sabe onde? Lá no Salão Mais Você, 999-14-7396. Esse é o número para você mandar mensagem e ligar e marcar horário, porque a Silvana tem toda uma equipe para melhor te atender, equipe de manicures, enfim, cabeleireiras, depiladoras.
ambiente climatizado, com todo o cuidado de biossegurança, e assim um ambiente gostoso. A gente está sempre por lá e é um ambiente muito agradável. Vá ao Salão Mais Você, ali na rua Sepotuba, ao lado do antigo Hospital Santa Lúcia. Você vai sair de lá muito mais bonita ainda. Bom, agora a gente vai falar para você que está esperando as vagas do Cine. Então, a gente tem vagas de emprego do Cine para você hoje. Lembrando que o Cine está funcionando das 8 às 17 horas, sem intervalo para o almoço. Açougueiro, barman, garçom, churrasqueiro para restaurante, soldador profissional, torneiro mecânico e repositor em supermercado. O Cine lembra que essas vagas elas podem ser alteradas, tanto podem ser acrescentadas novas vagas, como as que estão aí podem ser preenchidas. Não se esqueça, vá até o Cine, que funciona lá no Ganha Tempo, funcionando o dia todo. E agora, para você que quer qualidade de vida, você já sabe, Multivida Assistencial e Parque dos IPs. Pensou em qualidade de vida e economia? Então você pensou em Multivida Assistencial e Parque dos IPs. Faça o seu plano ainda hoje. Você e sua família terão descontos especiais em farmácias, laboratórios, médicos e diversos segmentos do comércio na cidade. Faça o seu plano empresarial ou pessoa física. Vá na Multivida Assistencial, que fica localizada na Avenida 7 de Setembro, número 250, ao lado do Memorial Parque dos IPs. Ou ligue e peça informações pelo telefone 3223-3593. Multivida Assistencial e Parque dos IPs. Sempre pensando em você e em toda a sua família. Atenção! Animal furtado. Isso mesmo, foi furtado um cachorro. Foi furtado na madrugada de domingo, por volta das... entre 1 e 4 da madrugada. Este cachorrinho da raça Pitbull, de cor marrom, olhos azuis, tem uma mancha no peito de cor branca, porte pequeno de 3 a 4 meses, ainda é um filhote. Foi furtado da residência no bairro São Lourenço, rua São Gonçalo, frente à creche. Que absurdo, né? Enquanto uns envenenam, outros jogam depois que morre, abandonam e alguém tem coragem de furtar um animal que está sendo bem cuidado. Foi registrado o boletim de ocorrências. Portanto, se você fez essa prática aí e quem souber o paradeiro deste animal, entrar em contato nos seguintes telefones: 99965-2255, 99965-2255 ou 99913-3614, 99913-3614. Falar com o Lucinei. Foi furtado esse cachorrinho da raça Pitbull entre 1 e 4 da madrugada. Esse animal, ele tem cor, é de cor marrom, como a gente está mostrando aí, olhos azuis, tem uma mancha no peito de cor branca, porte pequeno, tem de 3 a 4 meses. Ele foi furtado da residência no bairro São Lourenço, rua São Gonçalo, frente à creche. Se você sabe do paradeiro desse animal, entre em contato nos seguintes telefones, porque já foi lavrado o boletim de ocorrências, inclusive. Telefones 99965-2255 ou 99913-3614. Falar com o Lucinei. Bom, agora nós vamos para nossas mensagens. Boa tarde, Márcia. Que Deus te abençoe grandemente. Amém. Obrigada, Márcia, que sexta-feira você ligou para Águas do Pantanal. Está tudo resolvido. Sua ouvinte, Edith Bassão. Edith, obrigada pelo carinho, pela confiança. Quero mandar um alô também para a dona Josefina, também para a Carmencita na Vila Irene, para a Bugra, Edith. Gostaria que você falasse para a Energisa. Bom, lâmpada é com a ouvidoria. A gente pode também estar reforçando lá para você. 984-27-2908. 984-27-2908. Tem o WhatsApp, manda o endereço certinho, tá? Deixaram uma moto aqui em frente à minha casa desde sexta-feira. Fiquei sabendo que o dono dela é um carroceiro. Eu peço para ele vir buscar. Tá aí, se você deixou a moto em frente à casa desta senhora aqui, desde sexta-feira, vá buscar o seu veículo lá, tá? Ela está preocupada. Nosso sofrimento sem poder visitar, tá. Tem uma reclamação, tá mais para cima aqui, Maicon. Gostaria de fazer uma reclamação sobre uma enfermeira do Hospital Regional. Áudio a gente não tem como reproduzir, mas
Olha, já basta o nosso sofrimento sem poder visitar, sem ter contato com minha irmã que está com Covid, sozinha. Lá ela precisa ter mais empatia com as famílias. É sofrido, ela está dizendo, com relação a uma enfermeira do Hospital Regional. A gente não cita nome de profissionais aqui. Ainda bem que lá dentro do hospital ela está bem cuidada. Só essa enfermeira é mal educada, conto com vocês para que isso não se repita. Então, se você sabe quem é e maltratou essa senhora que está com a irmã internada com Covid, a gente sabe que não está fácil para os profissionais da saúde que estão na linha de frente. O estresse é muito grande, o desgaste emocional é muito grande, mas se a gente se colocar no lugar do outro, se está difícil para quem está lá trabalhando, está muito difícil para quem está com um familiar internado com essa doença que muitas vezes a pessoa vai e não volta, então a apreensão é muito grande. E nessa hora a empatia tem que falar mais alto. Tudo bem, quero que você hoje mande um feliz aniversário para o meu amor Joaquim, que completa mais um ano de vida. Assinado Adenir José e Jonas. Parabéns para você, felicidades. Aqui no bairro São Lourenço tem lâmpada queimada na rua Coricho. Já temos aí, anota esse número e passa certinho lá para a ouvidoria, que vai haver um cronograma aí para substituição da lâmpada, que tem que passar pelo almoxarifado, é bem público. Um abraço para o pessoal da Mangueira, em especial para o Peter Dengo e para o Joy. Obrigada, galera, acompanhando a gente. Aqui é Flávia, ainda não chegou a vacina da Pfizer. Você está linda hoje, estou ansiosa para tomar a segunda dose. Eu também, ainda estava falando sobre isso. Sou a Jaqueline do bairro Santa Isabel. Gostaria de saber se ainda estão dando a primeira dose da vacina do Covid para 18 anos acima. Hoje não temos o cronograma para 18 anos acima, nem para amanhã. Mas assim que tiver, a gente vai estar divulgando aqui, tá? Quero agradecer os garis pelo seu trabalho, são muito excelentes. Um abraço, gostamos muito do trabalho. Você está linda, obrigada pelo carinho. Vamos lá mostrar? A gente mostrou esse vídeo aqui na sexta-feira, né, Maicon? Mas é muito bom mostrar, a gente valoriza essas pessoas que tornam a nossa cidade mais limpa. Trabalho, olha a alegria. E às vezes a gente acorda bem cedinho e a gente já ouve barulho do caminhão. Quer dizer, antes das 5, tem dias que já estão fazendo a coleta. E isso é muito importante, deixa a nossa cidade mais bonita, cuida da saúde. Você sabe se já começou a fazer os cadastros dos cursos que o Senai está oferecendo? Desde já agradeço. Vamos buscar essa informação, eu até vi a respeito, um material a respeito. Manda um abraço para minha mãe Vera, meu pai Ulisses, do bairro Vila Nova. Obrigada pelo carinho. Quero mandar um alô também para a Jucleide, minha amiga, e para as duas gêmeas lindas, filhas dela. Márcia, fala com ela, ela está assistindo você. Como que é seu nome? Ai, a Nicole. A Nicole, que linda, Nicole. Ela sempre assiste a gente. Olha como que ela fica olhando para a TV. Que linda. Isso que dá sentido ao nosso trabalho. Isso faz a gente esquecer as dores da vida. Esse carinho todo. Me chamo Luísa Marante, queria mandar um beijo para minha irmã Maria Eduarda. Ela está assistindo você. Que legal, Maria Eduarda. Obrigada pelo carinho, a Duda. Preciso fazer minha fisioterapia. Vamos estar encaminhando isso aqui para a secretária Elis, tá? A secretária Elis, que sempre é tão atenciosa, todas as demandas que a gente passa, ela procura atender. E a gente agradece a você que mandou mensagem, já passamos do nosso horário. E se deixar, a gente fica aqui, ó. Dá 1h05, 1h10, 1h20. É muito bom falar com você. Agradeço o carinho da sua companhia e mais um SBT Cáceres. SBT Cáceres, acompanhando, defendendo e dando voz à nossa população cacerense, a você, que é o nosso melhor telespectador. A gente já vai olhar as mensagens que não foram faladas hoje, a gente vai falar amanhã. Acabando de falar de queimada, acabaram de atear fogo no lote aqui na outra rua. Mais um vídeo de queimada que a gente vai mostrar aqui amanhã. É um abuso, é uma falta de respeito, é uma falta de cuidado, porque, como a gente disse, está muito seco, gente. Tem gente passando mal, com problema respiratório, baixa umidade relativa do ar, enfim. E ainda há os desavisados que ateiam fogo. Que pena que ainda tem gente que age assim. Vamos até amanhã, atendendo você aqui, você pode mandar mensagem, a gente, na medida do possível a gente vai respondendo, ligação às vezes a gente não consegue, até porque para registrarmos aqui, mostrarmos na nossa tela, tem que ser mensagem em texto. Obrigada pelo carinho, nós ficamos por aqui, até amanhã, ótima tarde de segunda-feira, aproveita bem a sua tarde, se tiver que sair de casa já sabe, se cuida. Boa tarde.